Buchicho, certa feita, eu fui chegando de curioso, que o vício é que nem sarnoso, nunca para nem se ajeita. Baile de gente direita, eu vi de pronto que não era. Na noite de primavera, gaguejava a voz de um tango, e eu sou louco por fandango, que nem pinto por quirera. Atei meu bairro longito, num galho de guamirim. Desde guri eu fui assim, não brinco nem facilito. Em bruxas não acredito, pero que lá sai, eu sou da costa do Uruguai, meu velho pago querido, e por andar desprevenido, há tanto guri sem pai. No rancho de Santa Fé, de pau a pique, barriado, num trancão de convidado, eu me entreverei no banzé, o chinaredo a bola a pé, no ambiente fumacento, um candeeiro bem no centro de um lusco-fusco de aurora, para quem chegava de fora, pouco enxergava ali dentro. Dei de mão numa tiangaça que me cruzou no costado e já saí entreverado entre a poeira e a fumaça. Oi, galexina lindaça, morena, de toda clina, dessas da venta brasina, com cheiro de lixiguana, que quando ergue uma pestana, até a noite se ilumina. Visto de diaba e de santa, e com ares de quem é dona, e um gosto de temporona que traz água na garganta, e eu me grudei na percanta, o mesmo que um carrapato. E o gaiteiro era um mulato que até dormindo tocava, e a gaita choramingava como um namoro de gato. A gaita velha gemia, às vezes quase parava, de repente se acordava e num vaneirão se perdia. E eu, contra a pele macia daquele corpo moreno, sentia o mundo pequeno, bombeando, cheio de enlevo, dois olhos, flores de trevo, com respingos de sereno. Mas o que é bom se termina, cumpriu-se um velho ditado. Eu, que dançava embalado nos braços doces da China, escutei de relancina uma espécie de relincho. Era o dono do buchincho, meio oitavado num canto, que me olhava com espanto, mais sério do que um capincho. Foi ele que se veio, pois se era dele a pinguancha, bufando e abrindo cancha como o dono do rodeio, quis me partir pelo meio com um talonaço de adaga, que se me pega, me estraga. Chegou a levantar um cisco, mas não é à toa, chomisco, que eu sou de São Luís Gonzaga. Meio na curva do braço, eu consegui tirar o talho, mas quase que me atrapalho porque havia pouco espaço. Mas senti o calor do aço, e o calor do aço arde. Me levantei, sem alarde, por causa do desaforo, e soltei meu marcatouro num medonho buenas tardes. Eu tenho visto coisa feia, tenho visto judiaria, mas hoje ainda me arrepia lembrando aquela peleia. Talvez, quem ouça não creia, mas vi nascer no pescoço do índio do Berro Grosso como uma cinta vermelha, e desde o beiço até a orelha ficou relampeando o osso. O índio era um índio touro, mas até touro se ajoelha. Cortado do beiço, a orelha amontoou-se como um couro, e amigos, foi um estouro daqueles que dava medo. Espantou-se o chinaredo, e aquilo foi uma zoada, parecia até um eguada disparando num varzedo. Não há quem pinte o retrato de um buchincho quando estoura. Tinidos de adaga, espora e gritos de desacato, berros de 44 de cada canto da sala, e a velha gaita baguala num vaneirão pacholento, fazendo acompanhamento do turumbamba de bala. É a China que se escabela, redemunhando na porta, e xiru da guampa torta que vem direito à janela, num grito de toda a goela, num berreiro alucinante. O índio que não se garante, vendo o sangue, se apavora e se manda campo fora, levando tudo por diante. Eu sou crente na divindade,
morro quando Deus quiser. Mas, amigo, se eu disser até periga a verdade, naquela barbaridade de chinaredo fugindo, de grito e bala, zunindo, o gaiteiro alheio a tudo, tocava um xotes linudo, já quase meio dormindo. E a coisa ia indo assim, balancei a situação, já quase sem munição e todos atirando em mim. Qual ia ser o meu fim, eu me dei conta de repente, eu não vou ficar pra semente, mas gosto de andar no mundo. Me esperavam na dos fundos, eu saí na porta da frente. E dali eu ganhei o mato, abaixo de tiroteio. Ainda escutava o floreio da cordeira do mulato, e pra encurtar o relato, eu me bandei para o outro lado. Cruzei o Uruguai armado, que meu zaino era um capricho, e a história desse bochicho faz parte do meu passado. E a China? Essa pergunta me é feita em cada vez que eu declamo. É uma coisa que eu reclamo e acho que é até uma desfeita. Acho que não é direita e até entender nem consigo. Eu, no medonho perigo de uma situação brasina, todos perguntam da China e ninguém se importa comigo. E a China eu nunca mais vi. No meu galderiar andejo, somente em sonhos a vejo num bárbaro frenesi. Talvez ande por aí, no rodeio das alçadas, ou talvez nas madrugadas, seja uma estrela chirua dessas que se banha nua no espelho das aguadas.